faltando água, tá, é? Não tá só em São Paulo, não. Aqui também, no Brasil, também tá faltando água. São Paulo é Brasil. E é? Domingo 17 de agosto tá no ar o Que É Isso na TV. Graças a Deus. E hoje tem notícias no Que É Isso Urgente. Tá demais, é tanto acidente, é tanta barruada, tanta coisa, tanto carro. É muita barruada mesmo. É, sim, acidente nasce aí, na cara, em todo na corpo. Sua. Na sua também, atrevida. Cada uma tapa na cabeça da mãe. Hoje vamos mostrar o primeiro como surgiu o nome da sua cidade. Jurema, o que é, Jurema? Você não me disse que era dois? Era, mas só um veio um... Um pra você? Sim, só veio um bonito, eu vou me tocar e... por que você não perguntou pelo outro? Porque se o outro for bonito... Eu mesmo vou perguntar, não. Se o outro for bonito que nem esse aí, eu quero, porque eu tô interessada. Eu não vou perguntar, não. Pergunta, Maria, senão eu votaria. Não, vota. Faça isso, não. Eu voto. Votaria com sal, hein? Hoje tem aulas da Irene. O que é um otorrino? É a profissão do médico, só que eu não sei chamar o nome, otorrino, é o quê? É que consulta o quê? É o rim? Ou então a pessoa bipolar. Eu sou a pessoa bipolar. Ou tô chorando ou tô rindo. Motorrinho. Ou tô tossindo. Isso e muito mais. Porque quando eu tava em cima de você, você nunca me queria. Agora no Que É Isso na TV. Paz. É paz. É paz. Tá no ar pela TCM Canal 10, hoje 17 de agosto. Que é isso na TV? Eita! E hoje o programa, você viu aí o que é que tem hoje aí? Vi. Né? Vi. Isso e muito mais, mas agora, pra começar assim, enrolação, tem aquele momento que a galera manda vídeo pra gente. Não é o momento WhatsApp, não. É o momento WhatsApp, mas pra isso, pra começar, precisa de quê? De quê? De uma vinheta de abertura. De uma vinheta. Pois solta a vinheta do... A melhor vinheta, a melhor... A melhor coisa produzida por esse programa nesses eu quatro acho que anos. O cara, ele, quando ele fez essa vinheta, ele tava, foi o dia mais inspirado da vida dele. Roda, roda. Olha aí. Momento WhatsApp. Momento WhatsApp na tela e você pode mandar seu vídeo pelo que é isso na tv.com.br. Tem vídeo, tem no WhatsApp. Quer que eu vá falar o número dele agora, que é 8893. Dino Fly Hello Listeners, né? Exatamente. Você pode mandar pra esse número aí, tá bom? Exatamente. E, Jet, e falar em momento WhatsApp, tem um vídeo meu rodando no WhatsApp. Yeah. Mas não vou mostrar, não mostro. Yeah. Vai mostrar aqui não? Não, mostro não. Próxima semana eu trago escondido. Não. Não deu. Quer que achou um negócio dentro de uma coisa? Do negócio. Próxima semana você vai acompanhar aqui. Tá rodando, bom? Tá rodando. Mas agora, tá, você já viu um gato gritar feito uma mulher? Não, já vi gato miar e mulher me gritar. Gritar? É. Vamos ver um gato gritando feito uma mulher. Vai, vamos, roda aí. Solta. Não! Não! What the hell, dude? Como é, homem? Não! Não! What the hell, dude? Tu viu aí? E não! Aí? Não! Viu não? Não! Acaba besta. Agora, não. Uma criança... E agora o computador desligou na minha cara, mas eu sei o que é que vamos passar. É, uma criança humilhando. Eu achei humilhação pra mim. O quê? Que eu não sei nadar. Sim, uma criança nadando. É, eu não sei nadar. E olha essa criança. É filho. A performance. É filho de Gustavo Boy. É, de Xuxa. Deixa. Roda aí, vai. Solta.
Tu viu aí? Que menino? Você viu? Nado crau, borboleta, tudo no mundo desse menino. Eu achei uma humilhação. Ele pulou e aí nessa. Eu nunca aprendi a nadar. Não, mas você acha que é verdade? É verdade? Não, que é uma montagem, fizeram não, uma montagem. Não, sei lá, hoje em dia os caras fazem computação gráfica. É. Eu tô, pronto, você não viu aquele mess que fizeram na Globo, a cabeça tamanho do mundo? Quando eu olho pro seu nariz, eu penso que é uma computação gráfica. Eu não sei se você é você, entendeu? Ah, eu não sei se o menino é o menino também. É? É. Isso aí que você tem aí na barriga, uma computação gráfica também? Não, o que eu tenho na barriga é umbigo, pelos. Não, pelo não tá não. Você já fez raiva à sua mãe? Eu nunca. Eu não sou um de estar fazendo raiva a nunca, mamãe. Nunca. A raiva, a maior raiva dela foi quando eu nasci. Então pronto. É tu. É, olha o que esperei esse rapaz... 9 meses por tu. Olha o que esse rapaz fez fazendo raiva à avó, que tava varrendo, rapaz. Passou a tarde varrendo. Olha aí, vai. Gente, minha avó tá varrendo aqui, ó. Já sujei aqui tudo de novo. Ela tá varrendo lá fora. Quando ela voltar, ela vai endoidar, que esse tempo tá tudo se sujo de novo. Espera. Caminhando eu vou. Era bom que tivesse quebrado, ter puxado. É uma maldade. Né? Não, eu acho uma maldade. Ela puxou, ele caiu, né? Eu acho uma maldade. O quê? Porque a pessoa tá varrendo e a outra jogando e eu não sei. Às vezes não tem um apresentando e outro atrapalhando. Por que eu penso? Por que que eu penso? É uma maldade, você não acha maldade também, não? É, eu apresentando super sério, direito, gerindo esse programa, digerindo também. Gerindo, gerenciando, fazendo. E um cara me atrapalhar. É um absurdo. Não, mas às vezes eu acho que é combinado esse vídeo. Eu vi também algumas coisas. Porque exatamente ela sabia que o cara tava ali, em cima do muro. Não podia estar caindo mesmo. Botar sensor de cigarro aqui dentro, viu? Tá sentindo? Eu tô sentindo. Dona Irene. E ela ferrou o biquíni. Ah, diga. Eu tenho um agora. Qual? Um vídeo. Aquele vídeo de ô cacetada. Tem cabra que diz assim. Tá eu e Anto. Pronto, você é uma menina. Que eu quero impressionar. Né? Não, eu acho que eu não queria impressionar. Mas o cara quer impressionar a menina, ele... Olha aí, ele fez uma babaquice. Olha, solta aí. Roda. Replay? Sim. Eu já fiz isso na sala de aula. Tem uma carteira aqui e outra aqui, aí eu... Peguei com as duas mãos aí. Quando fiz isso, desceu assim. Quem era o boyzinho que você tava querendo chamar a atenção? Não, era a professora mesmo, a professora. Vixe, que massa a queda. É, né? Não, mas eu acho também tem um outro lado. Ele fez pra dar, tipo assim, quando ele caiu, ela falou, bichinho, vamos, eu vou cuidar de você, vamos. Pode ser também, mas não caí não, tá bom? Não, tá certo. Agora, pra concluir o momento WhatsApp, que você pode enviar vídeos no quequeisnatv.com.br. Sabe o que é que eu vou trazer agora, Keké? O quê? Aquele estilo de comercial à la Celarias Texana. Não, eu até saí, eu saio com essa.
Vamos fazer um comercial de uma panificadora chamada Alfa. Vamos ver aqui como é esse comercial, muito bem produzido, acho que veio de Hollywood, a agência e a produção. Vai, roda. Ho, ho, ho. Por que Alfa? Porque na panificadora Alfa tem tudo que a gente gosta. Eu sou fã do bolo de abacaxi, chocolate e maracujá. O rocambole é de dar água na boca. E a bomba, então, nem se fala. Aquele pão quentinho, cheira a manteiga derrete. Ai, aqui tudo é delicioso. E você, papai, vai gostar mais do quê? Ho, ho, ho. Do cacetinho. Temos orgulho de servir o ano todo o melhor em panificação. Panificadora Alfa. Pão quentinho. A toda hora. Boas festas. Pão quentinho. A toda hora. Boas festas. Se bem que eu posso falar, eu... Que fique bem claro que cacetinho é pão, né? É o pão, pão francês, né? É o francês que em algum lugar... Acho que é do Ceará esse comercial. É do cacetinho? É. Aí, mas por que o cara tem orgulho de se vir o cacetinho o ano todo? Porque é o que ele produz mais barato e vende pelo mesmo preço. Eu também teria orgulho de se vir o cacetinho. Finaliza aqui o momento WhatsApp com a panificadora Alfa apoiando aqui o que é isso. Não, não, tá não. Pelo amor de Deus, jamais assimila as marcas. Inclusive, essa televisão também é da mesma marca da Alfa, certo? Ho, ho, ho. Agora roda aí a vinheta do momento WhatsApp para encerrar com chave de ouro. Momento WhatsApp. Momento WhatsApp na tela. Agora falar da loja Sufline, que nos apoia e nos veste também. É, olha aqui. Bem melhor do que negócio de cacetinho. Chegou essa semana, certo? Camisetas novas aqui da Greenwich. Olha só. Nesse modelito aqui, nesse estilo. E também sandálias Kenner Summer, você lembra? Lembro. Tem imagens aí na tela da Summer, sandálias Kenner. E também você encontra calçados All Star. E você pode ficar bem vestido com a calça, com sport short, camisas, camiseta regata, moletom, boné, óculos spy. Também você encontra cuecas, meias, sunga, cinto, carteiras. Você pode comprar mochilas, né, para viajar ou então para ir para a escola. E se quer andar de skate na cidade de Mossoró, vai lá pra praça. Vai lá pra praça, mas se não tem um skate? Aí vai comprar o skate. Aonde? Lá na Sufline. Na Sufline, que fica lá no Shopping Park Center, tudo dividido em 6 vezes nos cartões Hiper, Visa e Master. Fone tá na tela, 3321-2336, eu falei. Sufline, a loja que veste você. Agora você chama o intervalo, que eu vou me recuperar dessa chave. Eu também, que doeu aqui meu cotovelo. Homem prende assaltante, prende o acesso. Tiro o acesso. Tiro o acesso. Mulher é presa por queimar a manta do marido. Falta algo em São Paulo. 2 pitbull arranca a perna de um vira-lata. Isso e muito mais no que é isso, gente. Estamos de volta com o que é isso na TV. E agora, nesse bloco, falar de animais abandonados, né? E você que estiver em casa assistindo, mas você tem um parente de fora de Mossoró, que quer assistir também. Aí, vem pra Mossoró. Não, não precisa vir pra Mossoró, não. Deixa ser leso. Precisa, não? Você diz pro seu parente, pelo WhatsApp, por onde quiser, você diz assim, ó, entra no portal da TCM, que você assiste. É verdade. E quando termina o programa aqui na TCM, vai pra onde? Terminou o programa, a TCM fica no canto, mas o programa é pro YouTube. O programa é pro YouTube. A TCM fica no canto, é mesmo. Você disse a TCM vai pra onde? Quando termina na TCM, o programa vai pra onde? Pro YouTube. É. Você pode nos acompanhar no youtube.com/canaltsorim. Isso. Mas agora falar da Adote Mossoró. Se você tem um animalzinho em casa, quer doar, se você encontrou um bichão na rua, né? Uma bichona no estúdio. Outra aqui do meu lado. Você pode ir lá na Adote Mossoró no Facebook mesmo, certo? Tira a fotinha e divulga o animalzinho. Peraí, quer dizer
que eu não preciso procurar um canto, não? Não. Tipo, eu vou lá no escritório da dona, não existe isso, não. Não, você fica com o animalzinho, cuida até arrumar outro dono pra ele. Ah, certo? E você só tira uma foto e posta na página. Vamos descer, besta? Vamos ver o vídeo aqui, produzido pela E-Gráfica Mossoró. Vai, solta. Sean, cadê aquele gato? Jurema, tá fazendo o quê? Tô procurando meu gato. Tocando pagode. Não, aqui é o comer dele. Quando ele tá na casa da vizinha, que eu balanço assim o comer dele, ele vem. E tu tem gato mesmo, é? Tenho. Aquele pretinho, bem bonitinho. É não, é um cinza. É o cinza? E de que é aquele preto? Mas é mesmo, é bem gordinho, né? É. Eu vou comprar um pra mim também. Que comprar, menino? Vai lá no Adoto Mossoró. E o que é isso? Que adota gato, cachorro, animal. Vixe, eu vi a Helena mesmo no Facebook com esse negócio, adotou um cachorro, eu vou adotar um gato também. Ah. Vou lá agora. Ah. Helena! A E-Gráfica Digital apoia essa causa. Mulher, já adotei. Já? Me deu a raçãozinha? Ah, mano. Assim quem adotou não foi você, foi eu. Porque você adota e vem pedir comer nas casas. Viu, bexaiada? Adotou, agora cuide. Adote você também. Adote Mossoró, facebook.com, né? Aliás, facebook.com/AdoteMossoró. Que fique essa bem causa... claro de novo, que a galera me para e pergunta no sério. Que é onde é que fica? No seu Facebook. Dentro de casa você consegue adotar. Você entra na página da Adote Mossoró e escolhe o seu bichão, o bichão, entendeu? A bichinha, ele mesmo, né? Eu me entregando. Adote Mossoró, essa causa é apoiada pelo Que É Isso na TV e também a E-Gráfica Digital, certo? Certo. Agora vamos ficar bem informado. Que é isso, gente? Que é isso, gente? As principais notícias pra você de casa agora aqui na TCM, Canal 10 e também na galera do YouTube. Vai, só! Homem prende assaltante, prende o acesso. Tira o acesso. Tira o acesso. Mulher é presa por queimar a manta do marido. Falta algo em São Paulo. Dois pitbull arranca a perna de um vira-lata. Isso e muito mais no que é isso, gente. Homem reage a assalto, prende o assaltante e tira foto. Um estudante de 19 anos reagiu a um assalto, imobilizou o criminoso até a chegada da polícia e ainda tirou uma selfie com o homem que tentou roubá-lo. A foto ficou famosa nas redes sociais. Por que você não fez com quem tirou os seus celular? Você tinha derrubado ele. Irene, eu não fiz isso porque foi uma coisa que você não viu, né? Que eu não vi. Eu tinha saído, deixei a porta encostada, tinha saído na moto. Eu também não sei quem foi que levou minha televisão, meus dois celulares. Não chamo ninguém de ladrão. Deixa eu terminar, deixa eu terminar também. Não, mas aí você quem tomou meu microfone. Você não tá biúdo direito. Você só quer passar só na televisão. Ele desarmou o assaltante. No cabal prendeu ele. Problema dele. Deixa eu terminar o meu. Problema dele. Entendeu? Como foi corajoso. Ainda tirou mais uma foto. É muita coragem, porque do jeito que hoje está a violência, mulher, menina... Tá demais. É tanto acidente, é tanta barruada, tanta coisa, tanto carro. É muita barruada mesmo. É, se acidente nasce aí na cara, em todo na corpo. Na sua. Na sua também, atrevida. Tá dando uma tapa na cabeça dessa mulher. Zuzu. Paz. É paz. É paz. Chifruda. Aí, velho. É você que tá namorando com o Antônio? Ah, você não sabia, não? Não. Ah, tá mesmo, Zuzu. Você tá com o Antônio? Me respeita, tem nada de ser sua avó. Eu sei, você tem idade de ser tataravó. Nada. Ai! Foi eu. Me livrando de Zuzu. Tá bom. Ai, gente, mas o meu dedo tá doendo. Ai! Porque você deu na mesa aí. Foi. Foi eu não. Eu sei, foi eu me livrando de tudo. Não, mas você foi bater na mesa, mulher. Então, eu vou dar essa mão. Não tem culpa, não. Ah, ela foi dando na mesa, amiga. Aí? Não foi você, não, mulher. Você vai comigo agora. Eita. Ele não passa isso, não, pelo amor de Deus.
Dois pitbull arranca a perna de um vira-lata. Porque mandaram, não pegaram esses pitbull, não amarraram. Pô, velho nojento, rapaz, fazendo mal os seres humanos. Dois cães da raça pitbull atacaram um cachorro vira-lata entre as grades. Os populares tentaram impedir, mas os cães ainda conseguiram arrancar uma das patas do animal. Tava preso e fez isso, imagina que tivesse solto. Tinha comido o cachorro todo. Você sabe que tem gente que sonha com anjo? Tá. Eu o que tem a ver? Eu achei... O cachorro matando o outro e você vai com anjo. Homem, eu tinha um cachorro que eu pensava que ele era manso. O cachorro não era. Ele era brabo. Dormia aí, com você? Ele só queria se deitar na cama. Quando eu botava ele na área, ele começava a latir com raiva, com ódio de mim. Eu fechava a porta, ele entrava. Não era com raiva não, que ele não queria ver era a sua cara. Mulher, eu fechava a porta, mas ele ficava. Irene? Com medo de você abrir a porta. Era não, Irene. Ele queria, fim na força, entrar dentro do meu quarto e eu não deixava. Aí eu peguei e disse, quer saber de uma coisa? Eu vou entregar esse cachorro a outra pessoa, porque eu não quero mais. Olha aqui, Tutu. Moço de cachorro. Deus me livre. Ó, pega aqui. Pra você querer me morder. Não, né, eu não sou cachorro. Chega. É, mas já que tá com o osso da cachorro, do cachorro, eu posso virar uma cachorra. Chega aqui, pega eu, aqui, hein, rapaz. Não, eu vou pegar em nada de ninguém. Aí se eu pegar você... Como é, homem? Aí se eu pegar você... E eu correndo com medo. Mulher queima amante do marido em Recife. Solange Francisco do Nascimento, de 48 anos, foi autuada por tentativa de homicídio. De acordo com o delegado, ela chamou a amante do marido para a casa dela e lá jogou álcool na cabeça da vítima e ateou fogo. Eu fiz. Estou arrependida e ao mesmo tempo não estou. Irene, eu vou revelar uma coisa. Você não joga algo em cima de mim, não? Depende, o que é que você vai revelar? Mulher, eu vou revelar que eu nunca fiquei com seu marido. Tá? Você não. Tá de jabão. Tô, não. Você ficou com ele. Fiquei, não. Eu não vou lhe queimar, não, viu? Mulher, mas eu não, nunca fiquei com o Antônio, não, mulher. E a conversa de quer, mulher. Quer botar eu contra você. Eu, nunca, yeah. Eu não quero um casado de ninguém, não. Eu tenho o meu marido, mas, eu tenho mas, de ei, ela ter coragem de queimar, pensa, mulher. Porque o homem, quando ele tem um amante, ele é mais pela amante do que pela mulher. Eu vi meu esposo com Zuzu, eu nem liguei, não. Porque também você sabe que eu não quero ele. Ora, não quer. Quero não, que vou eu quero... Vou muito nisso. Eu não quero não, que eu tenho meu marido me desfaz. Tá, pior ainda, aí que você deve arranjar outro. Não, quero não, viu? Me desfaz. Quero não, viu, minha filha? Quero não. Não sou mulher facinha assim, não. Ela quis dizer satisfaz. Nesta tá dizendo que ficava com o Antônio. Eu fico com ele sim, conversando com um amigo. E eu gosto muito dele, porque ele é um homem de respeito. Ei. Que considera você. Certo? Tá. Essa daí você não mentiu, não. Pense. Gostou? É, gostei. Ora, não. Falta água em São Paulo. Por causa disso, a Eliana, que comprava 2 galões de água mineral por semana, agora está comprando o dobro. Eu acho que é pouco. Já secando. Pra economizar mais as águas. E lá quando vão tomar banho, toma como se fosse... Uma carcaça. Eles cabem no eu povo. Paguei a água, meu amigo. Agora, se não vê a água, tem que ter calma. Quando se vier de pouquinho, tem que parar na vazia. Eles... Ei, tenha calma, pessoal. A falta da água tá, não tá só em São Paulo, não. Aqui também, no Brasil, também tá falta d'água. São Paulo é Brasil. E é? Você sabe o que é isso? É castigo, porque também não quer amar o lado da água, também não quer ajudar. Eu acho que é pouco. É castigo que Deus tá dando, nunca quer. É sim. Poluindo na banha. É castigo. Deus dá castigo. Poluindo o quê? Os albientes. Homem, você morre. Tá com fome. Tô não. Olha, São você... Paulo é tudo errado. Olha, não, eu vou falar a verdade. Chega, tá... Eu vou falar a verdade. Olha, porque todo mundo é ser humano. Porque é pobre, tem que ajudar os pobres. Porque ele se acha rico, não quer ajudar os pobres. É uma política. É, a raiva que eu tenho só é essa. Qual é o seu número? Meu número é pra ajudar a população pobre. As que não tem condição. Que dorme aí pelas grutas. Os aqui que chama, mulher, que eu quero dizer. Homem. Não, você é vereadora, vai eu lá. Vou dizer. Os... Como é que chama? Os viatrutos. É,
Os viadutos, é, os pobrezinhos nem roubam, não roubam. Agora, se não tem condição, nem, não tem nenhuma rede nem para dormir, nem um lençol, tudo mal flagelado com criança, vocês não têm pena. Para, menina. Oh, não tem pena. Eu digo a verdade, não tem pena. Quando passa de carro, outro rico não liga mais os pobrezinhos, não. Ei, tá bom, gente. Nem pensa de duas mulheres pra brigar, viu? Eu nunca vi. Eu tô vendo a hora se atracar na gravação. Meu filho, mais do que isso aí? A foi, tapa pai, que Zuzu deu e Irene. Você viu o cocorote, fotoque? Tudo por causa de um ladrão que tirou uma foto com... Aliás, o cara que tirou a foto com um ladrão. Mas eu vou defender, porque mamãe também fica provocando. Fica, sabe? Provocando Zuzu, é verdade. Como é que pode? Agora, na tela, a galera... Ah, Keke. Vamos ler os recados agora da galera. Vamos. Mas nossa produção, o que é que fez? O quê? O nosso site tá no ar desde 2009. Desde, né? 2009. E tem recados lá desde 2010. Então nossa produção resgatou 5 recados de 2010. Das antigas? Das antigas. De coisas que aconteceram em 2010. Vamos ler agora. Vamos. Roda aí, vai. Solta aqui. Alessandro, ei Jetson, já achou sua carteira? De 2010 pra cá, contando que não achou. 26 de 12 de 2010, às 4h17. Lembrando, eu sei o que foi isso aí. O que foi? Foi numa festa que eu fui. Vixe! No... Ainda me lembro. Just no, mix. No instinto, naturalmente. Né? E acabei perdendo a carteira lá, né? Aliás, tiraram a carteira do meu bolso. Eu não sei o que aconteceu. Não achei até hoje. Mas você procurou a delegacia fazer um BO. Procurei que é um no indicado, outro dia. Né? Pronto, o que uma vez eu perdi uma carteira, isso é rapidinho, comentário. Aí eu cheguei, aí a mulher disse, você perdeu aonde? se eu soubesse, eu voltava, mas beleza. Jefferson e Vinícius, juntou os dois. Um alô pra Fala Era, juntou dois, ainda escreveu Fala Era. Dos teimosos que tá ligado no que é isso na TV, o melhor programa da TV brasileira. Muito isso bem. Em 2010, né? É. Que agora é... É do planeta. Do planeta, exatamente. Jetson, manda um alô aí pra Vitor Hugo, João Paulo, os cabeças do Abolição 4, hoje já deve ser o corpo inteiro, né? É. Pra Vitória, Débora e Malson, que estão em Baraúna assistindo o que é isso. Com certeza já deve ter se mudado também, 2010 pra cá. É. Né? Ou não então, sei. De Baraúna tá... É. Próximo. Gierlande. É? Gierlande. É. Anuncie aí que estou mandando alô pra minha esposa netinha. Se você ainda for casado, fica o alô pra sua esposa netinha. Porque 2010, meu amigo. Anunciar. Você vem aqui, fala com o nosso departamento comercial, né? Exato. E... pra anunciar o seu alô. Dinarte. O programa tá massa, ainda agora com cenário novo. Até que combinou. Né? Até que foi atual, né? É, 2010, cenário novo lá. O homem dá previsão. Mas o cara... Vamos Dinarte. Tem que procurar esse Dinarte, a gente precisa conversar com você pra saber tarô, em que emissora... todo mundo, né? Esse é um... Vamos findar. Agora, depois dos recados que você pode enviar no quequeisnatv.com.br, lembrando que esse daqui foi de 2010, foi só uma resenha, mas próxima semana tem recados novos, tá bom? É, atuais, pelo amor de Deus. Vou falar a verdade, porque não chegou o recado essa semana, né? Não, então, cadê? Chega assim. Recado, todo dia chega 158 recados. Pronto. Agora vamos para a piada não, da né, semana. Não chamo de piada, não. A piada sem graça, é o quadro Zuzu, não, é, pronto, uma piadinha sem graça. Pronto. Piada sem graça, Zuzu, o novo quadro do que é isso. E um cabo que a gente achou dentro da nossa produção, inventado de fazer... Ei, a gente tem uma piada. Então vamos assistir agora solta. A piada do dia nas Garras da Patrulha, vai. É, solta. O que é que você queria me dizer? Eu queria perguntar a você se toparia você namorar comigo. Deus me livre, vamos. O quê? O que eu perguntei a você? Quer namorar comigo? Namorar? Tá vendo? O mundo dá a volta. Jamais eu queria namorar com você. Porque quando eu tava em cima de você, você nunca me queria. Eu morria de esperar na minha casa e você nunca foi. Tchau, bye bye. Foi que não... Se você tem piadas sem graças também, pode enviar que a gente tem coragem de gravar, tá e certo? E manda um tradutor. É, porque o Thiago tá dizendo aqui que não entendeu a piada. Thiago, é o seguinte, a pessoa diz assim, ei, quer namorar comigo? Aí a outra pessoa diz assim, não, aí você com vergonha diz, e eu perguntei o quê? Mas a pessoa diz, quer namorar comigo? Ele quer não, tá vendo? O mundo dá volta. Descontou, entendeu? Ah, legal. Foi muito engraçado.
E é com essa piada que vamos para um rápido apoio. E na contratar sequência... outro roteirista, pelo amor de Deus. Na sequência tem Como Surgiu o Nome do Seu Bairro, Aula Jairene, Dicas Fitness e muito mais. Olha aí, vai. Compre já o DVD da Velhinha Esquecidinha. A barata diz que tem uma saia de filó, não é? É mentira da barata, não sei não. A barata diz que tem. O quê? Como é a outra? É uma música tão facinho, eu esqueço. O sapo não lava o pé, não lava porque não quer. O sapo mora na lagoa, ah, esqueci. O sapo mora na... Estamos de volta ao som de Bruno Mars. Peraí, deixa eu olhar meu zap zap. O editor vai ter que botar Bruno Mars tocando. Agora vamos aprender. Ok. Né? Você já viu que eu tô aprendendo a cada dia errar mais? É claro. Meu porque português... toda semana a gente tem aula. Toda semana a gente tem aula com ela. Com quem? Com quem? Dona Irene. Aulas da Irene. Aulas da... Esse cinegrafista tá segurando a arma, é? É, você tá vendo assim. Acho muito bom que usar essa imagem que vem, né? De lá. Pode usar aí. Agora, aulas da Irene no que é isso na TV? Tem alguma coisa assim que chama atenção nessa aula? Tem sim. O quê? Um DVD que ela tá vendendo agora. De novo? É. DVD, a velhinha esquecidinha solta. É, a velhinha pinta... tem que pintar ela. No ar. Compre já o DVD da velhinha esquecidinha. A barata diz que tem. Uma saia de filó, não é? É mentira da barata... não sei não. A barata diz que tem. O quê? Como é a outra? É uma música tão facinho, eu esqueço. O sapo não lava o pé, não lava porque não quer. O sapo mora na lagoa... ah, esqueci. O sapo mora na lagoa, ele... não. Cinco patinhos foram passear. DVD Velhinha Esquecidinha, Amnesia Records. Cinco patinhos foram passear, além das montanhas, eu não sei mais lá. A mamãe gritou, quá, quá, quadradinho, suas ventinhas. Quá, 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 quá. Quadradinho. Dona Irene, quantas teclas numéricas tem um telefone? O que é a tecla? Os números? Eu pensei que a tecla era o painel todinho do telefone. O painel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Se for mais, vocês botam, porque eu só tô contando até 13. Eu contei de 1 a 0. Tá endoidando. Dona Irene, o que é um otorrino? É a profissão do médico, só que eu não sei chamar o nome. Otorrino é o quê? É que consulta o quê? É o rim? Ou então a pessoa bipolar. Eu sou a pessoa bipolar. Ou tô chorando ou tô rindo. Motorrino. Ou tô tossindo. Beijo. Como é, to you? Segunda, como é? Sábado é domingo? E sábado? Junho, sua zenta. Oi, Irene, tudo bom? O que é um presidiário, hein? Presidiário é... só não é um botapado nem pastor, é os presos. Bota os presos lá. Aí é presídio. Eu tenho culpa dele ser preso todo dia, que é presidiário, né? Dona Irene, o que são árvores viçosas? E tem também as viçosas. No final dos tempos a gente vê tudo. Até as aves viçosas. Vice? É uma árvore de Recife, vice? Ô, Dona Irene, explica o que é uma cor alaranjada. Alaranjada? Você pega açúcar, água, laranja, bota no liquidificador e bate. Alaranjada. Com cascas e tudo, vai ficar amarguinho. Irene,
na frase Chico caiu no buraco, onde é que tá o sujeito? Hein? Tá no buraco. Dona Irene, o que é que cobre 75% do nosso planeta? O que cobre 75% do planeta? É... o céu. O sol. Não, eu não vou tentar adivinhar a sombra. Não deu. C-H-N-O-A. Balsa. Suas ventas. Dona Irene, o que é que significa desviado? Desviado? É você e mais nova família. Desviado. Também fazer conta esse menino lesado. Você não é formado, não. Foi muito preso. Sim. Aí o homem soltar é pior. Aí, em vez de ter só desviado, vai ter desviado é só pra todos. G-O-S Ghost. T-E-I-T. Ei, esse filme é bom, viu? Ghost. Do outro lado da vida. Aí vocês aproveitem e assinem aqui do lado de cada vida também. O Ghost é do lado de lá e vocês engostei do lado de cá. Uou! Porque se esse filme tivesse no YouTube, eu apertava em gostei. Aulas da Irene aqui no Quer Que É Isso na TV. Na equipe, e... tem quantos aqui na equipe? Aqui tem mesmo uns... seis viados, é uns seis viados. Por aí, né? Abraço ao Whindersson, participou dos nossos vídeos, e Caio Oliveira também. É, quando ela disse, é, dez viados é você e mais nova amiga, aí na minha cabeça veio chafudaria! Abraço dos nossos amigos aqui do YouTube também, né? É. Quer que é agora? Você já viu como surgiu o nome do seu bairro? 4 anos que a gente tem esse quadro, não é verdade? É verdade. Patenteado. E agora vamos lançar como surgiu o nome da sua cidade. Urra! Vamos ver então? De onde é? Eu não vou dizer. É verdade, senão entrega. Como surgiu o nome da sua cidade agora aqui nesta coisa? Como surgiu o nome da sua cidade? No ano de 1954, Jurema foi trabalhar na casa da irmã de Maria dos Punhos. Ah, casinha pra ter o que fazer, vô. Aí diz que não é nada pra fazer, não. Tem nada pra fazer. Jurema, senta aqui, vamos conversar. Ai. Ainda bem que eu terminei, meu Deus, ô, coisa cansativa. Você tá soprando com 3 toalhinhas? Eu não só fiz isso, não. Olha aí a casa aí, todinha. Maria dos Punhos de Sol, essa aqui é trabalhadora. Aí me indicou você, aí 3 toalhas já tá sim, soprando. Mas é o dia todinho, foi um pedacinho, não. E a bestalhada, enquanto você tá fazendo as coisas, arranjei 2 cocotes pra nós. Pra nós quem? Um pra mim e um pra tu. Vem já, tu entendeu? Ei, você nem não me comunicou nada. E eu tô fazendo o que agora? Eu não tô comunicando? Agora, porque eu não tenho idade pra isso não, Maria. Que conversa é essa? O quê? Aproveita que de novo eu sei que ninguém lhe quis, agora é hora. Não é assim não, eu tenho meu esposo. Não tem não, eu sei que você é solteiro, deixa sem vergonha, Jurema. A ver, diga. Depois diga aí quem são eles. Eu conheço? É 2 rapazes, bonitos, rapaz. Ai. Que ele não vai me querer. Menino, entenda que eles gostam de coroa. Hoje, essas coroas aqui não tem aposentada. Então, a gente também tá. Mulher, vamos fazer o seguinte. Você já arranjou pra você, filho? Não, fique... é o meu e o teu. Não, olha, não fique arranjando namoro pros outros, não. Maria dos Punhos diz que você era uma velha solitária, assim como eu. Sim. E que tava doida pelo namorado. Eu fui no Zap Zap, conversei, disse a eles que viesse conhecer, que tinha 2 gatas aqui pra eles conhecerem. Sim, aí quando chega 2 gatas velhas. Não deixa ser gata. Não, véia. Então deixa eu sair da linha. Tá tocando, vai atender, vai. Aí eu digo o quê? Pra ele entrar? É, agora não diga que é empregada minha não, diga que é minha irmã, senão eles não querem, entendeu? É, que é empregada. Eu não tô afim também de ninguém. Tá não. Né? E... Oi, boa tarde. Boa tarde. É, Maria não tá aí? Está, que só com ela? É, só com ela. Entre. Vamos, me acompanhe. Maria, é pra você! Eu sei! E você sabia, porque não foi atender? E eu pago empregada pra quê? Eu não sou empregada tua, não. É minha irmã. Você abriu! Sou eu mesmo. Prazer, Abreu.
Lindo, rapaz. Olha aí, Jurema, como é lindo. Senta aqui pra conversar mais nós. Você não conhecia ele, não? Só por internet, ó. Sim. Pelo Orkut. Depois eu digo um negócio a você. E aí, como é que vai ser? É, a gente tem que ver o que você tem pra oferecer, né? E ele mesmo começa a ser vergonha. Já tá pensando no dinheiro. Um rapaz novo desse, Marisa, só pra pensar isso de nós dois. Falo por você. Por você não, por você também, não, olha as peguinhas. Eu sou muito linda. É. Eu não sou linda? Você é muito linda. Olha aí, ó. Me alisou, Jurema! Vem cá. O que é? Eu venho já, viu, Abreu? Tá bom. Jurema, o que é, Jurema? Você não me disse que era doido? Era, mas só um veio... Um pra mim outro pra você? Sim, só veio um bonito, eu vou me tocar e... E por que você não perguntou pelo outro? Porque se o outro for bonito... Eu mesmo vou perguntar, não. Se o outro for bonito que nem esse aí, eu quero, porque eu tô interessada. Eu não vou perguntar, não. Pergunta, Marisa, senão eu votaria. Não, vota. Faça isso, não. Eu voto. Tá por perto. Votaria com sal, ainda. Pergunta, senão votaria. Tá, pô, pergunta. Ei, Abreu! E mim, mano? Como é, homem? Pergunta, senão eu botaria. Tá, pô, pergunta. Ei, Abreu! E mim, mano? E assim surgiu o nome da cidade, Abreu e Lima. Como surgiu o nome da sua cidade? Como surgiu o nome da sua cidade? Lembrando que eu vou explicar o que foi isso aí. Explique você, né? Eu vou explicar. Porque um dos nossos roteiristas... Um dos nossos roteiristas que foi o mesmo da piada de Neste Tanto Saúde. Ai, Neste é Tanto. Gripe. Catinha de espirro. Vai. Foi na internet e pesquisou o bairro Abreu e Lima. Não pesquisou, na verdade. Ei, vamos gravar Abreu e Lima, lá em Recife e tal. Aí quando descobriu, era cidade, não era bairro. Cidade metropolitana, próxima a Recife. Né? Da região metropolitana da Recife. Ai, tchau! E é espiando, passando gripe pra você de casa, que vamos para um rápido intervalo. Na sequência tem sabe o quê? Dicas Fitness com o Zuzu. Vou espirrar de novo. Voltamos já já. Hoje é a sétima aula, vamos malhar a atriz. Trisemi. Eu já disse trisemi, será que você vai dizer? Estamos de volta com o que é isso na TV. Último bloco e agora tem... É o último bloco, é? É sim. Homem, eu ainda não achei, ó. O quê? A graça. Lembrando que você pode continuar toda semana assistindo nossos vídeos no YouTube e também no quequeisnatv.com.br. Agora... Portaltcm.com.br também você assiste a gente aqui. Agora você pode ficar... em forma, né? Assim. De bola. Né? Com Zuzu e as suas dicas fitness. E agora. Dançando agora também, né? Dentro da... Aula de dança. Mentira. Você viu domingo passado? Viu. Aquela dancinha dela? Pam, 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 de garota. Agora tem dicas fitness com Zuzu, mas pra você seguir a orientação correta, vá pro Tarek, né? Pois lá é. Da Angel Fitness Hardcore. Agora no ar? Só, vai. Só. Dicas fitness. Eu vou procurar de novo. Dica Fitness com Zuzu. Oferecimento. Centro de Treinamento Angel Fitness Hardcore. E Esporte Magia. Qualidade e atendimento é só na Esporte Magia. Quem dita a moda no esporte. Hoje é a sétima aula, vamos malhar a atriz. Trisemi. Eu já disse trisemi, será que você vai dizer? Oi, eu vou pegar esse peso. Agora vocês passam de tudo para não pegar na cabeça. Atrás, vem e volta e guarda o peso na mesma localização. Se você quiser fazer, hoje eu tô com vontade de fazer essa. O que você faz com a mulher na enxada? Como que ele tá cortando com o machado? É blá! Aí, pessoal aí do que é isso?
Vamos aqui com o Vando novamente aí. O Vando, como vocês podem ver, que tá bastante musculoso. Faz aí, Vando, aqui, ó. E vou mostrar aqui como é que treina tríceps direitinho. Ela quase acertou, certo? Mas vamos mudar só a questão da mão, da pegada na mão. Vamos, vamos pegar o pezinho aí, Vando. Vai segurar aqui, ó. Isso. Olha lá. Essa é a posição mais firme. Fechando o dedo, certo? Pode ser feito assim também, mas essa é a melhor posição, que deixa os braços firmes. Esse é um exercício para tríceps, certo? Vamos lá para o seguinte. Vamos lá, Vando. É assim que você mala pisse, crise-me. Oi, é porque às vezes quando a gente quer botar até os pés, a gente coloca. Sabe por quê? Porque tem que colocar até os pés, que pegou no peso e colocou até nos pés. Pra depois você jogar, tirar ele e pra pegar na tua mão pra voltar. Porque se você fizer sempre assim, vai ajudar aos seus músculos. Mas isso aqui só me lembra quando eu pegava... negócio de água de cacimba. Pegar as latas com água de cacimba. Então, pessoal, esse exercício aqui é um exercício que você precisa ter mais um pouquinho de coordenação, certo? Não precisa levantar o braço e baixar meio da doida, não, como o Zuzu fez, hein, Zuzu? Se liga aí, ó, como é que vai fazer, ó. Segura aqui, ó. Traz a barra aqui pro corpo, certo? Vou usar o modelo de hoje aqui, mano. Vem cá, mano. Fechou? Baixou e subiu. Isso. Aí faz um movimento contínuo, certo? Sem parar. Desce e sobe. E esse braço aqui, ó, fica mais parado aí constantemente, certo? Não tem muito movimento pra ele não, ó. Tá bem paradinho ele, ó. Mas também não precisa ficar feito um robô parado, congelado, não. Tenta esse movimentozinho, ó, que vai um pouquinho pra frente, um pouquinho pra trás. Isso é o normal, o natural. Certo, Zuzu? A outra vez faz aí com mais calma. E é isso, espero que tenham gostado. Um abraço aí do seu treinador, personal trainer, Tarek Ângelo, tá? Esse homem fica fazendo essas coisas, aí eu faço tudo errado, só ele que faz certo. Eu faço tudo errado, porque é uma coisa que não tem nada a ver. Eu pego mais peso, fico mais cansada, tô muito estressada e é o que eu tô pensando, o que eu tô dizendo. Tchau. Na Esporte Magia, além de roupas, calçados e acessórios de esporte, você também encontra máquinas de musculação e exercícios. Acesse e curta nossa fanpage no Facebook e fique por dentro de todas as novidades da loja. Esporte Magia, quem dita moda no esporte. Rua Alfredo Fernandes, Centro, Mossoró. Fone 3321-7459. Se vai fazer algo extra, como os exercícios de musculação, principalmente aqui que são algo bem puxado, que vai dar o resultado a você, então temos que recorrer aos suplementos. Vou dar um exemplo aí, que antigamente ele não tinha essa vida saudável, aqui é claro que ele falou, me relatou que ia para alguma academia. Então, isso aqui que o Ivan está segurando é uma proteína, whey protein, a proteína do soro do leite, certo? Ela vem com baixíssimo porcentagem de carboidrato. Então, ela serve para controlar a dieta de qualquer pessoa, seja para engordar ou para emagrecer. Dicas Fitness com Zuzu. Oferecimento: Centro de Treinamento Angel Fitness Hardcore, Angel Nutri Suplementos e Esporte Magia. Dicas Fitness com Zuzu. Agora eu achei. A graça, agora eu achei. Só mais, se você não tiver olhando, né? Pessoa malhando tríceps daquele jeito. Agora. Infelizmente a gente fica por não, aqui, já? Eu tô morrendo de fome, tenho que ir embora, né? Você vai embora, mas você chegar em casa, é assim, umas 5h30 da tarde, se você quiser sair de casa, já pode ir pro Açaí da Arena. Mas se quiser ligar pedindo, também já pode. Ah, sim. E eu aqui com fome, não tava lembrando o que era que tinha pra 3317445. Você vai pedir sanduíche, tapioca, panqueca, açaí, vitaminas. Vitamina E, a de graviola, doido. Sou fã. É filé com frita e o melhor, não é gourmet, viu? Porque gourmet é caro e o nosso é popular, entendeu? Gourmet é... Isso, fica lá no Alto São Manuel, certo? Alto São Manuel, exatamente. A gente fica por aqui. Tchau, beijo. Próximo domingo tem mais. E lembrando que você pode continuar nos assistindo aonde?
Durante a semana você pode acompanhar a gente pelas nossas redes sociais, pelo nosso Facebook, é o facebook.com/ Que é Isso na TV Oficial, e também pelo nosso canal no YouTube, youtube.com/ Canal do Sorim. E se você quiser participar aqui do final do que é Isso, com as pessoas que vão participar aqui agora, que eu acho que é só um. Você entra no nosso site. É, entra no nosso site e manda o vídeo, tá bom? É. Não entre não, só acessa o site, porque entrar... Tchau! Beijo. Tchau! Agora vamos ver quem é que vai participar hoje. Olá, eu sou o Gustavo, sou da banda do Loirinho, uma banda que toca brega, o estilo calypso, aqui em Recife, Pernambuco. Sou muito fã da Dona Irene, ela é demais, entendeu? A Zuzu também é muito engraçada, sou fã pra caramba, sonho em conhecer vocês. Quero muito ir aí na cidade e ter a oportunidade de ver, conhecer os meninos, conhecer a Dona Irene. Conhecer a Zuzu, que é maravilhosa. Então é isso aí. Que é Isso na TV, a audiência confirmada aqui em Pernambuco. Valeu, Zuzu. Falou, Dona Irene. Grande beijo.